Em dias chuvosos, como está sendo essa sexta-feira em Tramandaí, os veranistas acabam indo às compras nas lojas de R$1,99. Nesses estabelecimentos comerciais, espalhados por toda a cidade, as opções de compra são as mais variadas. O consumidor encontra desde utensílios domésticos, brinquedos infantis, comida, até produtos de limpeza e muitas outras mercadorias. Para encontrar essas lojas, basta dar uma caminhada pelas principais ruas e avenidas do litoral, escolher a que mais lhe agrade e ir às compras.